Até o dia 7 de janeiro acontece o Festival da Cerveja. São mais de 30 rótulos diferentes produzidos na Grande Florianópolis. Se você é fã da bebida, vale a pena ir até Canasvieiras, no Centro de Eventos Governador Luiz Henrique da Silveira, conferir. O festival abre às 5 horas da tarde e vai até à meia-noite. A entrada é gratuita. Tá quente, tá quente, vou te beijando e vai passando besteira na mente. Tá quente, tá quente, e o passado vai perdendo pro presente. Pra quem curte sertanejo, nesta sexta-feira vai rolar o show do cantor Michel Teló. A apresentação começa às 11 horas da noite no Vila Mix em Jurerê Internacional. Para mais informações, acesse o site da Blue Ticket. Outra opção de ritmo para o final de semana é o espetáculo Marley Encamerada. A homenagem ao cantor e compositor Bob Marley foi desenvolvida em parceria com a banda Marley's Life. As apresentações acontecem às 9 horas da noite no Teatro Ademir Rosa do SIC. Todos os domingos, quem visitar o Parque de Coqueiros vai poder se deliciar com pastéis, bolinho de siri, acarajé e outros pratos enquanto conhece alguns dos artesanatos produzidos em Florianópolis. A Feira de Artesanato e Gastronomia do Parque de Coqueiros funciona das 3 horas da tarde às 8 horas da noite. A exposição Hashtag Por Aí apresenta 500 imagens com diferentes recortes e fragmentos da cidade. A mostra vai até o dia 5 de março no Museu de Imagem e Som de Santa Catarina e também conta com 40 fotografias táteis com legendas em braille. A visitação é gratuita.